Nesse vídeo aqui, vocês irão testemunhar o dia em que o Batman traiu a confiança de todos os integrantes da Liga da Justiça. E aí, galera? Eu sou Apollo Hunter e esse é o canal Super Hero. A história que eu vou contar agora pra vocês se chama Torre de Babel e é uma das melhores histórias da DC Comics e nos mostra o dia mais apavorante da Liga da Justiça. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e se tornar um Hunter também. Vem fazer parte da equipe Super Hero, se torne um Hunter. A história Torre de Babel começa mostrando o quanto o temível Ra's al Ghul odeia a humanidade. Ele diz que são os humanos que destroem o próprio planeta e que por isso ele tem planos para diminuir a população existente. E também diz que para distrair o Batman dos seus planos, ele pensou em um esquema muito bom. E logo na próxima página, nós vemos o esquema se concretizando. Quando aparece o Bruce Wayne indo visitar os seus pais no cemitério, e chegando na lápide, ele descobre que roubaram os corpos. Com o Batman fora do seu caminho, restava agora deter os outros heróis, a começar pelo Caçador de Marte, o qual o Ra's al Ghul o considera como prioridade. Ele envia sua filha Talia para detê-lo, e ela, com a ajuda da sua equipe, dispara um míssil no caçador. Mas era um míssil diferente, pois não continha explosivos, e sim inúmeros nanos robôs. A história então corta para o Flash e para a Mulher Maravilha. Eles estão indo conter um enorme incêndio que está devastando toda uma floresta. Chegando lá, eles avistam um ser em chamas, correndo entre as árvores, e logo eles acreditam que esse é o causador do incêndio. Eles começam a atacar o ser em chamas, mas percebem que ele é muito forte. E com isso, os dois heróis decidem correr em volta dele, para cortar o oxigênio e assim apagar o fogo. E assim foi feito. Mas quando o fogo se apaga, eles descobrem que, na verdade, era o seu companheiro de equipe, o Caçador de Marte. Isso deixa eles completamente abismados, já que a única fraqueza do Caçador é o fogo, que o destrói tanto física quanto psicologicamente. E agora, ele estava inteiro queimado e implorando por ajuda. A HQ então muda para um outro cenário. Agora nós temos uma reunião na sede das Nações Unidas. Quando o Aquaman e o Homem Borracha chegam para a reunião, eles também são atacados. O Homem Borracha é atingido por um míssil congelante, e logo em seguida é inteiro quebrado com um martelo. Já o Aquaman é atingido por um outro míssil, o qual acaba o deixando com fobia de água. Isso mesmo, agora o Rei dos Mares sentia muito medo de água. Os três heróis que sofreram ataques foram levados à Torre da Justiça. E lá, o restante dos heróis estavam tentando ajudá-los. O Superman descobre que o Caçador de Marte teve a sua pele alterada por conta dos nanos robôs e que agora ele entra em combustão quando estiver em contato com o ar. Já o Flash tenta reconstruir as peças quebradas do Homem Borracha, enquanto a Mulher Maravilha tenta acalmar o Aquaman, já que ele precisa da água para não desidratar e acabar morrendo. O Superman liga para o Batman para avisá-lo sobre o que está acontecendo, mas o Batman não deixa nem ele explicar, diz que está ocupado e desliga. Somente pela conversa, o Superman percebeu que o Homem-Morcego estava realmente muito estranho. Os três heróis então se dividem. O Flash e a Mulher Maravilha vão atrás do Kyle Rayner, que é o atual Lanterna Verde, enquanto o Superman vai até o Clarim Diário para tentar encontrar alguma informação extra sobre o que está acontecendo. Porém, enquanto estava no jornal, algo muito estranho acontece. O Ra's al Ghul utiliza algum mecanismo que faz com que todas as pessoas se tornem incapazes de compreender a leitura. Todos os tipos de escritas se tornam totalmente ilegíveis para toda a população, que começa a entrar em pânico por conta disso. Voltando para a Mulher Maravilha e o Flash, eles encontraram o Lanterna Verde, mas já era tarde demais. Ele está cego. O Kyle Rayner não é capaz de enxergar mais nada. Logo em seguida, vemos o Batman chegando na base do Ra's al Ghul e perguntando onde ele colocou os corpos dos seus pais. O Ra's lhe conta sobre o plano de destruição em massa que ele está arquitetando. Ele criou uma dislexia entre a população mundial para que as pessoas não consigam se comunicar e comecem uma guerra entre elas. E é isso o que realmente está acontecendo. Ele conta também que, além disso, ele está mantendo os super-heróis ocupados para que eles não interfiram no seu plano. Mas o que mais chocou o Homem-Morcego foi o que o Ra's pretendia fazer com os corpos dos seus pais. Ele iria mergulhá-los no Poço de Lázaro para despertar os mortos.
A história continua, só que dessa vez nos mostrando a Mulher Maravilha e o Flash tentando acalmar o Lanterna Verde, que havia acordado cego. Eles explicam que outros integrantes da Liga também foram atacados. Durante a conversa entre eles, o Aquaman liga para o Wally West e diz que descobriu como os inimigos sempre os encontram. Ele diz que alguém descobriu a frequência dos sinalizadores da equipe e por isso, com essa informação, eles conseguem segui-los em qualquer parte. Mas ele não tem nem tempo de terminar de falar quando alguns inimigos entram na casa e disparam danos robôs no Flash e na Mulher Maravilha. A HQ então corta para o Superman tentando acalmar o povo de Metrópolis. Enquanto isso, conversa com a Oráculo para tentar entender o que está acontecendo. Para quem não sabe, a Oráculo nada mais é que a Bárbara Gordon. Sim, a ex-Batgirl, que foi atingida por uma bala pelo Coringa, acabou ficando paraplégica. Ela não quis parar de lutar contra o mal, e por isso aproveitou a sua inteligência e conhecimento em tecnologia e passou a ajudar a Liga da Justiça através do computador. Enfim, a Oráculo descobre que uma frequência está sendo transmitida para o centro de linguagem do cérebro, tornando a escrita incompreensível. A história volta para o Flash e a Mulher Maravilha. A gente descobre que foi implantado um chip no cérebro da Mulher Maravilha que deixa ela em estado de coma e sonhando com uma luta mortal interminável. O problema é que cada golpe que ela sofre nesse sonho, o seu corpo sofre de forma real. O Flash foi atingido por um projétil vibratório, que não permitiu que ele se tornasse intangível com a vibração. Com o projeto alojado na coluna dorsal, o Flash começou a ter ataques epiléticos na velocidade da luz. O Lanterna Verde Kyle Rayner tenta ajudar, mas como ele não consegue enxergar, ele também não consegue utilizar da melhor forma o seu anel, já que é impossível fazer pontaria. Durante a confusão, o Caçador de Marte aparece com um traje chamado Hidrata Atlantis. Esse traje é do Aquaman e permite com que a água circule pelo corpo e o mantenha hidratado. Mas o caçador está usando para que a sua pele não entre em contato com o ar e ele acabe pegando fogo. Porém, a filha do Ra's al Ghul, que é conhecida como Talia al Ghul, consegue usar a tiara da Mulher Maravilha para quebrar o traje. Mas é nesse momento que o Superman aparece para ajudar. Contudo, a coisa só piorou, pois a Talia al Ghul possuía um pedaço especial de Kryptonita. O pedaço de Kryptonita que ela segurava tinha passado por experiências e teve a sua radioatividade aumentada. Por isso, tinha ficado com a cor vermelha. A Kryptonita não era letal, porém, ela causava dor e deixava o Superman com a pele transparente. Nós vemos então o Batman fugindo da base de operações do Ra's al Ghul, e ele está todo desesperado tentando entrar em contato com o Superman. E no meio desse desespero, ele confessa. Ele mesmo diz, todos os planos, armadilhas, rastreadores de sinal, foram ideias minhas. Superman, eu fiz isso com vocês. É o seguinte, galera, a história vai continuar, mas o que eu vou contar agora pra vocês foi publicado na HQ Arquivos Secretos da Liga da Justiça, que serve como complemento pra Torre de Babel. Esse pequeno trecho que eu vou falar agora foi publicada em uma outra HQ, mas se trata sobre Torre de Babel e serve pra gente entender melhor a história. E eu coloquei ela agora no meio do vídeo pra dar mais sentido na história. O único problema é que por enquanto não vai ter imagens pra demonstrar, porque eu não consegui achar na internet. Eu tenho só o livro físico aqui, sabe? Mas fica tranquilo que é um pedacinho de nada e já já volta as imagens com a história normal. Fica sossegado. O capítulo dessa HQ começa com a Talia al Ghul dizendo algumas palavras. Ela se questiona quem deveria ser culpado pela derrota da Liga da Justiça. Se era o Batman, que criou todos esses arquivos contra os seus amigos de equipe, ou se era ela, que havia roubado esses segredos. Ela explica que conseguiu roubar os arquivos do Batman invadindo um sistema automatizado da Torre de Vigilância, o qual ela estudou por um tempo antes de invadir. E enquanto a Talia vai explicando como ela conseguiu invadir a Torre de Vigilância, várias cenas flashback nos é mostrada, nos explicando como que o Batman criou as armadilhas para os seus amigos. E tipo, nos mostra o Batman conversando com eles e jogando um verde, e eles meio que diziam as suas fraquezas sem ao menos perceber. Como por exemplo, uma conversa que tem entre o Batman e o Lanterna Verde, e o Lanterna Verde solta dizendo que entre ser surdo e ser cego, ele preferia ser surdo, porque sendo cego ele não conseguiria criar nada com o anel. Ou seja, o Batman prestou atenção nisso e falou, ah é? Sendo cego você não consegue? Beleza.
anotadinho aqui. Então ele meio que fez isso com todo mundo. Pela conversa, ele conseguia pegar a fraqueza da pessoa e criava uma arma em cima disso. E pra finalizar esse trechinho, aparece até Léo Gullus dizendo que ela pensou seriamente em desistir das ordens do seu pai de roubar os arquivos do Batman, já que o Bruce Wayne é o seu amor verdadeiro. Mas ela diz que no final das contas, ela preferiu trair o amor que ela sentia pelo Bruce do que a confiança do seu pai. A história volta a nos mostrar o Batman fugindo da base de operações do Ra's al Ghul. Ele está conversando com o Aquaman pelo rádio, porém, o Ra's ativa um sinal que agora também bloqueia a língua falada. E com isso, o Aquaman não consegue entender o que o Batman fala, e toda a população mundial se torna incompreensível. Todos os heróis se encontram na torre de vigilância. O Caçador de Marte e o Homem Borracha ajudaram todos a chegar lá. E como a torre fica fora do planeta, lá a comunicação entre eles é normal. Todos os heróis começaram a melhorar do ataque sofrido. O Aquaman foi induzido a uma ilusão telepática, onde ele estava em um sono profundo, mantido embaixo da água, enquanto sonhava que estava em um deserto. O Homem Borracha usou seus poderes para destruir o nanorobô que estava na cabeça da Mulher Maravilha. E o Superman usou a visão de calor para queimar o projétil que estava na coluna dorsal do Flash. O Lanterna Verde utilizou a sua força de vontade para voltar a enxergar, já que foi descoberto que ele tinha sido induzido a acreditar que estava cego, e o anel tinha concedido seu desejo. Então, foi só acreditar que voltaria a enxergar que ele voltou. O efeito da Kryptonita também passou, e o Superman começou a melhorar. Enquanto os heróis estavam na torre, o Batman conseguiu entrar em contato com eles, e informou que tinha descoberto a fonte da transmissão do sinal que estava fazendo as pessoas não se compreenderem no planeta Terra. Todos os heróis foram ao encontro do Batman, mesmo estando todos bravos e desapontados com o Homem-Morcego. Chegando lá, o Caçador de Marte conectou todos os integrantes telepaticamente. Dessa forma, eles conseguiam conversar. Os heróis atacaram a base onde estava localizada a torre de transmissão, e o Superman conseguiu destruí-la, o que fez a comunicação entre as pessoas voltar ao normal. Assim que destruiu a torre, o Superman foi tirar satisfação com o Batman, do porquê dele ter criado maneiras de derrotar todos os heróis, sem ao menos informá-los. Mas enquanto os heróis conversavam, a Talia al Ghul entrou em contato com eles, e disse que se arrependeu de ter seguido as ordens do seu pai. Ela conta que eles destruíram a torre, mas que o Ra's tinha um plano B, pois estava quase acontecendo uma guerra no Oriente Médio, e caso ela acontecesse, começaria uma guerra nuclear. Porém, enquanto a Talia passava informação para o grupo, um seguidor do Ra's al Ghul a pegou no flagra e a imobilizou. Com isso, a Liga teve que se virar sozinha, do jeito que desse. E assim foi feito. Eles se dividiram em duas equipes. O Lanterna Verde, o Flash, a Mulher Maravilha e o Homem Borracha foram atrás dos principais líderes que iriam iniciar a guerra nuclear, enquanto o Batman e o Superman foram juntos atrás do Ra's al Ghul. Durante o caminho, o Batman tentou explicar que fez todos aqueles arquivos contra os heróis por conta de um acontecimento no passado com o Agamemnon. O Batman relembra que o alienígena fez com que uma gangue de criminosos dominassem os corpos dos integrantes da Liga da Justiça. O Superman não achou que isso foi uma boa desculpa, porque ele acha errado o Batman ter tomado essa decisão sem ter avisado ninguém, e por isso o Super continua bravo com ele. Apesar de estarem brigados, eles se ajudam e atacam o QG do Ra's al Ghul. Enquanto o Batman tenta deter o Ra's, o Superman vai até os caixões do pai do Bruce para tentar recuperá-los. Mas o Ra's tinha colocado a Kryptonita vermelha entre eles, o que fez o Superman cair. Mas chegaram a tempo o Aquaman e o Caçador de Marte, que ajudaram o Homem de Aço e o Homem-Morcego. Enquanto o Aquaman resgatou o Superman, o Caçador conseguiu pegar os caixões dos pais do Bruce. Infelizmente, o Ra's conseguiu fugir, porém, os seus subordinados foram presos. A Mulher Maravilha, o Homem Borracha, o Flash e o Lanterna Verde também conseguiram evitar que as duas armas bioquímicas fossem ativadas. A Mulher Maravilha conseguiu convencer um dos terroristas a não disparar a arma, enquanto o Lanterna Verde criou uma proteção em volta da outra arma e o Superman, com a ajuda do Caçador de Marte, a jogou no sol. O Ra's al Ghul conseguiu fugir, porém os seus planos foram detidos graças à Liga da Justiça. Porém agora eles tinham que resolver outra coisa importante, o futuro do Batman na equipe. A Liga fez uma reunião enquanto o Batman esperava em uma sala ao lado.
Nessa reunião, eles discutiam sobre a expulsão ou não do Batman. Nessa reunião, cada um explicou a sua opinião. O Aquaman, o Homem-Borracha e a Mulher Maravilha votaram pela expulsão do Homem-Morcego, já que eles acharam que foi traição o que ele fez. Já o Caçador de Marte, o Flash e o Lanterna Verde decidiram voltar para que o Batman ficasse. Eles achavam que ele tinha razão em se preparar para algum problema futuro. E os três últimos quadrinhos da história são os mais marcantes. A votação acabou ficando 3 votos a favor e 3 votos contra a expulsão do Batman. E o Flash fala para o Superman: "Vai depender de você, Super. Você é a coisa mais próxima de um amigo do Batman. O quanto você conhece ele? Ou, para ser mais exato, o quanto ele te conhece? Bem o suficiente para saber como você vai votar?" E depois disso, no último quadrinho, nós vemos que o Batman foi embora. E aparece o Superman dizendo sim para a pergunta do Flash. E a história Torre de Babel termina com a expulsão do Batman da equipe Liga da Justiça. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera. Um forte abraço e até mais.